Ô, beleza, Pixiringas? Aqui é o Monte, seja bem-vindo a mais um episódio da nossa Lenda dos Campeões, galera! E olha, capturamos o nosso Gligar, o Zeus, no episódio anterior, mas eu pedi pra vocês votarem lá se queria que eu mexesse nos IVs dele, ou te fazendo os brids, ou se a gente taca valepau da forma dele que a gente capturou. Porém, eu tô gravando esse vídeo antes de ter soltado o terceiro episódio, então por isso. Tá? Porém, sou que eu já vou fazer uma outra coisinha nesse vídeo. E no vídeo de amanhã a gente fala sobre o Gligar, porque aí sim dá tempo de eu ler os comentários de vocês. E é o seguinte, galera: no episódio de hoje, já que nós temos aqui nosso Uber, nosso periquitinho de fogo, tá aqui, ó. E falta quanto? Um level só pra evoluir? Então a gente vai evoluir hoje e hoje a gente começa a voar, tá? E também, aproveitando, ó, vamos ver se a gente consegue derrotar a torre fantasma que tava por aqui, que eu não sei onde tá, tá bom? E pra ajudar nós nessa força. Aqui o Jean voltou. E aí, Jean? E aí, moda, beleza? Beleza, gente? Belezira! Galera, ó, o canal de todo mundo tá na descrição do vídeo, tá no linkzinho lá, e vai acompanhando a série da galera. Então é o seguinte: vamos evoluir o nosso Uber. Se der, aí a gente vai pra torre. Ah, tá ali a torre. E se der tempo, tá? Porque eu sei, eu tenho. Eu vou apostar que no último vídeo vocês deixaram a meta do 8 mil likes, tá? Então eu vou fazer um vídeo a mais de 20 minutos pra vocês. E aí, se der tempo, a gente vai lá. Então levanta pelo menos a parede da minha casa. Então bora, Jean, vamos lá. Vambora. Deixa eu ver. Vamos evoluir ele aqui primeiro, porque eu acho que evoluindo o meu Uber vai ser até melhor pra enfrentar os fantasmas lá, né? Que ele vai tá com status maior lá. Vamos ver. É pro level 35 que ele evolui? Exato. E opa, aqui é um Gligar. Ah, galera, a gente não encontrou o Razorfang ontem, mas agora vamos ver se vem. Sorte de primeira, hein? Cara, vamos ver se foi igual o episódio anterior, né? Na primeira a gente consegue o que a gente quer. Vamos ver. Ai, não vem, miserável. Ó, a hora que você aí, eu falei, agora. Fiquei chateado. Mas beleza, galera. Só de ter os Zeus na natureza, galera, eu já tô tão feliz, mano. Eu tô tão feliz. Tá. Ah, e outro detalhe que é interessante, né, de fazer o Gligar, é que a gente pega ele do level 1, né, galera? E já evolui lá, level 1, e já faz o treinamento louco, irmão. Mano, se encontrar algum Pokémon de planta, me avisa aí. Beleza de plantar. É, porque tá meio complication aqui. Porque eu sou desse, sou covarde, mano. Pego só fraqueza. Pega só quem é forte contra, né? Então, caramba, velho, olha essa rave... Olha! Tem ferro aqui! Tá bom, hein? Acho que eu vou pegar esse ferro, galera. Eu não vou negar ferro, não. Ferro é aquele negócio que você nunca pode negar, né? Porque é o material principal aqui do mod, praticamente. Sem ele, você não captura Pokémon nenhum. Exato. E o mais legal, né? Que, tipo, três ba... Ai, mano, você vai ter que pegar pra mim. Eita, Ah, não, sei que, cadê pera aí. você? Deixa eu sair e entrar de novo, galera. Aí, beleza, galera. Saí, entrei. Funcionou. Funcionou. Galera. Ó, aqui tem coisa também, ó, pra isso indicar. Tem o quê? Ferro? Tem aquela azul lá, a safira. Boa. Nossa, que tanto de ferro! Caraca! Galera, detalhe, hein? Tem um Ghastly no, na minha facecam. Procura aí, velho. Procura esse Ghastly aí e coloca pra mim no comentário se você encontrou o Ghastly, hein? Vamos ver se tem. Ai, achei bauxita, não acredito! Mais ferro. Caraca! Não, mas é. Ah, não é ferro. É Nossa, é bauxita mesmo. bauxita. Não... Ah, cara, isso aqui eu vou ter que fazer. É, tem que fazer picareta de ferro, mano. Ela não É. quebra. Faz waypoint aqui pra voltar depois. Vou ir atrás da gente, tem mais ferro. Caraca, mano. Aí eu tô ricão, irmão. Só falta diamante pra fazer agora a botinha, mano. Tô feliz, time. Ô, Monta. Oi. Você falou que queria um bloco branco? Sim. O que você acha desse bloco aqui? Deixa eu ver. Ah, então, é isso que eu tava falando. Era desse aí. Eu não me liguei a hora que você falou. Ó, galera, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou fazer aqui, então. Alumínio. Eu sei que tem acento ali, mas eu não coloquei, não. Vambora, vai. Vamos sair daqui. Depois a gente volta e explora. Fica parado. Ih, rapaz, Carolzinha se afogou na chuva. Como é que é possível? Vamos lá. Marmotinha. Tá. Cara, eu vou subir por aqui, mano. Eu vou fazer uma Tá pra escadinha, né? trás que se dane, né? Não, não. Olha, eu pensei em você, mano. Eu tô fazendo escadinha por causa de você, senão eu só subia. Eu achei que o cara ia sair voado pra cima, deixar o freio dentro do buraco. Não, não ia fazer. Ah, beleza. Aqui. Temos aqui uma carvanha. Level 30. Carvanha. Vai dar bastante XP. Vai. Eu acho que, galera, só isso aqui já é o suficiente, hein?
Tem um Paras ali também. Boa, moleque. Usou Burn. Deixou Burn, na verdade. Ih, rapaz, não. Tem o Paras? Então vou usar ele. Poké Hill. Cadê o Paras? Ah, tô aqui. Entendi, Parasect. Paras. Paras. Nossa, tem um Wombat ali no fundo. Cadê? Tem um Wombat, galera. Que bonitinho. Ah, mano, é meu. É meu. Que level que esse bicho tá? Nossa, velho. Level 15. Ai, mano. Não, 17. Não, vou capturar. Vou usar o Jotun, galera. Não, vou usar a Brittany. Ah, galera, eu quero fazer coleção de morcegos nessa série, tá? Alguma coisa que eu nunca fiz antes. E falei, morcego, cadê os Zubats? Não aqui. Tem Zubats aí? Eu encontrei um Gligar aqui, level 27. Eu preciso de você também pra derrotar ele. Sério? Pera aí, tô indo. Galera, vou usar Dusk Ball. Galera, vai! Deixa o like pro Bat ficar. E é feminha. Ele não é forte, a evolução do não é forte, mas... Beleza, galera, a gente vai fazer a coleção de morcegos, velho. Nossa, é grande esse, hein? É, gigantão, olha aí, level 27, vai dar trabalho. Vai dar trabalho e já vai evoluir o meu Uber. Vamos. Ai, deixa ele burn, deixa ele burn, deixa ele burn. Deixa ele burn. Não, boa, boa, ele tá atacando errado. Isso é maravilha. Bom, me deixou poison, miserável, é pra deixar ele o outro burn. Pronto, derrotou. Ai, não veio. Mas rápido. É, isso aí, já tô desistindo, viu? Nossa, mano, vai dar ruim, velho. Difícil. Olha, não evoluiu o nosso Uber. Cadê? Não aumentou de level. Acho mais alguma coisinha pra nós aí. Aqui, ó. Enfrenta esse treinador. Cadê ele? Ele dá basta. Ué? Aqui. Ah, tem um Trubbish aqui, ó. Talvez vá. Falta tão pouquinho. Deixa eu ver. Ah, level 30. GG. Vamos ver. E, galera, por que esse meu Uber até agora não tá com ataque de fogo? Vou ter que ir lá naquele Wolverine lá da vila. É, você não tá treinando direito, mano. Ah, beleza! Já peguei assim, nem vem. Tá lá, tá evoluindo, filho. Olha o Uber aí, ó. Vai virar um periquito de fogo. Já viu aquele... Como é que é o periquito flamejante? É o meu. Ih, não sei do que você tá falando, não. Uber evoluiu para um Tata Flame. É, lembrando que ele é só nosso Uber, tá? Mas se você quiser, a gente pode utilizar ele, aproveitar que é fêmea. Nós podemos utilizar ele pra ir em busca de realmente uma natureza boa e tudo mais. Por que eu não tô voando nele? Tô ficando com medo. Não é possível que eu não... Não é possível. Ah. Ah, dá sim. Ah, bom. Que medo. Aí, galera. Ô, Jean. Eu vou ficar a pé agora, né? É, então. Tô indo pra torre. Valeu. Falou. A torre pro outro lado. Ah, não sei pra onde que é. Eu não sei também onde que é, eu tô zoando. Achei um Gligar! Eu caí em cima de um Gligar. Level 5, level 5. Vamos. Ah, não veio. Faz o seguinte, Jean, fica aí. Ó, galera, tô chegando aqui na vila então. Vamos lá. Cadê o Wolverine? E eu nem me liguei, galera, qual que é o base, o ataque do Talonflame. Eu acredito que ele é de fogo, eu acredito que seja ataque especial, né? Mas vamos ver, deixa eu ver aqui, aqui é status, ataque especial, ah, a mesma coisa praticamente, tá bom. Beleza, então vamos ver, o que a gente pode, ó, Brave Bird é legal. Mas já temos o pack, né, o pack, não, esse aqui, pô, Power 120, mano. Vamos colocar no lugar do pack, né, velho, por favor. Aqui também vamos colocar um Flame Blitz é precisão, é força, irmão. Vamos colocar aqui no lugar do Flare. Pronto. E acho que tá bom. Acho que tá legal. Tá. Ué, eu acho que. Deixa eu ver, peraí. Tô viajando aqui. Acho que eu vou usar uma Quick Attack no lugar do Takeoff. Pronto. Porque aí a gente pode surpreender qualquer pessoinha. Pronto. Vamos voltar lá pro. Cadê? Agora eu tô indo pra torre, beleza? Ok. Eu só não sei onde tá a torre, viu? Tá, eu spawnei do lado dela aqui. Tô do lado dela. Vou te buscar aí. Cadê você? Eu sei lá, velho. Eu tô mais perdido, segue em tiroteio. Você aparece no mapa pra mim, no radar? Não. Só quando tá perto. Ah, então, pois é. Ah, eu acho que já tô. Tá muito longe. Tá longe? É, tô indo. Olhei no mapa, eu consegui enxergar. Não, dá nada. Dá TP aqui em mim. Ai, seu maluco! Nunca mais! Nunca mais! Trolei! Nossa senhora, que sem vergonha! Não, agora falta TP agora. Que sem vergonha, vai dar uns tapas na cabeça aí. Ah, que muito bom! Ai,
foi na maior inocência, nem passou pra minha cabeça isso. O cara vai... É esperto. Galera, é o seguinte, ó, eu acho que a torre... A torre é uma vez, é uma... É pra todo mundo, então não tem porque a torre ser minha. Meu Deus, ela já tá me atacando aqui. Vou usar um flame. Eita, tem um parasec level 45 aqui, velho. Peraí, o foguinho não tá funcionando? Deixa eu ver. Esperando. Ah, uau, entendi, não sabia. Então tá, então toma esse flame aí. Tá, beleza, galera. Ó, vamos lá, galera. Agora o bagulho vai ser louco, hein? Tem até música tensa aí rodando agora. Ó, mais um, né? 25. E galera, eu tô usando o Uber exatamente porque aí os EVs vão tudo errado pra eles mesmos. E eu não vou capturar nenhum desses aqui, não. O único que eu gostaria de capturar de fato. Nossa! Olha aquele. Olha aquele bichão ali, mano. Lá fora. Nossa, eu tô vendo um Mega Swampert. É boss. Ah, legal. É? Tá. Um Mega, velho. Gigantão. Então, galera, seria o Ghastly. O único que eu iria mesmo na vida. Mas se eu encontrar ele aqui, eu tento capturar. Se eu não encontrar, fica pra próxima. Meu Deus, mano, que medo dessas vozes. Nossa. Mó sinistra essa barulheira, né? É, mano, do demônio isso aqui. Sai fora. Sai, Lampente. Ai. Ai. Boa, derrotou. Nossa. Isso aí. Tá dando bastante dano isso aí, hein? Tá, mano, tá. Tá OP. Tá, onde que eu subo agora? Não sei. Aqui que sobe? É, aqui. Aqui, ó. Boa. Nossa senhora, aqui eu não quero ir, não. Tem um bicho muito forte aí, level 25. Nossa! Tem uns três. Ó, tem um Haunter aqui, galera. Ó o Mega Mewtwo no fundo, ai, passeando. Ai, meu bichinho caiu. Eu caí junto? Você caiu de um boiô aqui também. Não, não caí junto. Você quase caiu? Aham. Meu Deus. Pera aí, onde que sobe? Aqui. Tá, galera, vamos. Ó um Haunter aqui. Tá, vamos subir com calma. Ah, eu caí sim, só que eu caí no andar de baixo. Eu não caí lá embaixo. É. Olha esse Haunter, velho. Querendo... Você jogou lá embaixo. Joguei lá embaixo? Meu Deus. Galera, vai. Deixa o like, deixa o like. O Hunterzinho rola. Ai, miserável. Fica. Picou, mano. Capturei o Haunter. De primeira? De primeira. Tá, mas... Nossa, ali tá level alto, hein? Sim. Mas, galera, eu quero fêmea. É, galera, eu não vou poder usar. Ah, eu não quero o Chandelure fêmea. Eu quero o Haunter. Tem um outro aqui, vê que sexo que ele é. Vê. Caramba, eu tô se matando. Ele derrotou! Ei. Eles estão tretando entre si. Ah, eu vou deixar ele se tretando e vou vazar. Ah, pô, derrotou lá o Hunter, mano. Se fosse fêmea, eu queria. O macho eu nem posso usar, galera, porque leva muito alto. Ah, cheguei aqui. Vamos ver então o que nós temos. Deixa eu jogar fora algum item aqui que eu sei que não vou precisar. Pronto, tá aqui. Vamos lá. Sai daqui, botão. Vamos ver. 3, 2, 1. O que você acha que vai ser? Master Ball. Então fui. TM? Cara, não. De quê? Quer ver aí? Ah, velho, pelo amor de Deus. Vamos ver agora eu, moto. Vou pegar o meu também. Vai. Mano, Nest Ball. Tá de sacanagem, né? Ah, moto, pelo que eu vou fazer com isso, velho? Nossa, véio? Mano, eu tô adiando tudo isso aqui. Ai. Nossa, não. Eu fui tentar pular na água a hora que você viu que você me derrubou. Então, eu derrubei porque eu achei que você ia derrubar na água. Eu pulei na água aqui. Pô, amigão. Pô, amigão. Eu queria voltar pra base aqui mesmo. É, então, vamos pra lá. Essa é a raiva do Mano Morcego. Velho, eu tô aqui em casa. Vamos lá, galera. Então, seguinte. Fizemos o que a gente falamos, a proposta, né? Agora precisamos realmente fazer, então, a base da nossa casa. Fizemos as duas coisas. O Uber... Cara, eu gostei do nosso Uber. Pô, facilita muito a vida, né? É, sair voando é maravilhoso. Tá, galera, agora é o seguinte... Ai, tá level 36. Esqueci que eu não podia subir. Meleca. Esqueceu de travar? Ah, esqueci de travar o level. Mas tá bom. Mas por quê? Tem alguma coisa que você quer fazer com level baixo? Não. Eu só não queria, tipo... Entende? Tipo, se eu falei que tipo não podia passar de 35 e foi eu que passei. É bano monta agora. Entendeu? Ah. É. Não, eu achei que essa regra dos 35 era tipo pra batalha lá do ginásio. Não, mas o level 35, tipo, acima disso já fica meio injusto. Mas eu vou falar no grupo lá da galera, velho. Eu acho que até level 40 dá pra ser. O que você acha? Eu acho que
Não sendo no ginásio lá, eu acho que não tem problema passar um pouquinho aqui, não. Beleza. Agora, no dia da batalha lá, eu vou colocar o limite mesmo. É, então acho que ela até level 40 lá, tá bom. Vamos lá, então. Bom, focando agora na nossa casa, galera. Eu e o Jean, a gente vai sentar aqui e estudar a arquitetura. Pera aí. Tá, galera, o seguinte, ó. Vamos utilizar esse bloco aqui, ó. Esse aqui como parede da casa. E o chão vai ser pedra mesmo, normal, tá? A gente vai refinar ela. E as colunas serão de madeira. Então a gente vai fazer uma paradinha bem legal, tá? Tá, então vou fazer o seguinte. Deixa eu arrumar aqui meu inventário. Vamos pegar aqui. Eu vou, galera, pegar... A gente precisa de mais, realmente... Precisamos de madeira que eu já tenho. Vou precisar um pouquinho mais de madeira. E ainda bem que tem aqui alguns packs de pedra. Então tá show. Madeira escura ou clara? A madeira eu pego. Tenta lá no... Tenta lá embaixo pegar o... Os bagulhetes pra nós. Ok. Ah, galera, já vou fazer aqui, ó. Picareta de ferro. Pra depois ir lá na ravina. Acho que eu vou na ravina agora. Né? O que você acha? Pode ser. Deixa eu ver. Eu tô pensando em voltar lá naquela ravina que a gente encontrou, que já tinha um monte de minério lá. Ah, então dá TP aqui. Vamos lá, galera. Vamos pegar aqui. Eita! Nossa, não é a frente. Ó, agora você fez picareta de ferro. O que que é isso, hein? Aqui cima. Outra vida, irmão. Aí, ó, sauce ball shits. Tem esse outro minério aqui também, ó, esse granito aqui que talvez daria pra fazer uma parede com ele. Aí, ó, as quinas lá, como é que fala? A coluna? É, que olha aí. É verdade, é verdade, é verdade, vou pegar aqui. Pô, mandou bem. Ó. Show, vou pegar aqui. Então, pega os branquinhos, eu vou pegar esses aqui. Ok. Galera, vocês vão ver, a casinha vai ficar muito linda, velho. É uma casinha de Pokémon. Você sabe que na Lenda dos Campeões eu sempre gosto de fazer casinhas estilo Poké Houses mesmo, né? Da série mesmo, dos games. Então vamos tentar fazer. Bom, galera, aqui a gente vai transformar esses packzinhos. Acho que são quatro, né, que você falou? Isso. Isso, boa. Beleza. E eu tô fazendo, fiz umas lajenzinhas. Ah, não, a gente precisa do piso. Você vai fazer o piso. Então vamos fazer o pisinho, vou pegar aqui, vou pegar os bloquinhos que já tá feito. Aqui tá fazendo ainda, então em cima deve ter, boa. Tá, bom, galera, é 20, tá, na lateral. Eu vou começar minha casa mais ou menos aqui mesmo. Então eu vou... Nesse canto daí? É, então, deixa eu ver, daqui pra lá. Não, daqui pra lá, vai. Vai precisar subir um pra começar a construir ela. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Essa aqui é a frente da casa. Aqui, galera, eu vou acabar colocando terra. Meu tio, a gente tirou naquele episódio, mas vamos colocar. Não, pera aí, Lazarento. Coloca a parte branca que eu coloco a parte isso aí. Ok. É porque eu vou colocar uma lajenzinha aqui. Que boa. Você faz mais uma fileira aqui atrás, então? Faço. Uma fileirinha de... Isso, é. Vamos lá, então. É que a parte branca, ela é um afastado, né? É afastado? É. Não é não, cara. Ah, é afastado, é verdade. Na esquina. É verdade. Boa, tá aí. Nossa, a casa vai representar nossa família, mano. Olha só. Tá ficando bonito. Aqui a gente vai subir... Parece dois olhos, né? Mas são as janelas e a porta no meio. Daí a gente vai subir, vai ter um segundo andar. Vai ter o tetinho assim, ó. Entendeu? De jeitinho assim. E vai ter uma janelinha lá. E aí, no caso, eu vou ver direitinho depois. Talvez eu ainda faça um puxadinho pra direita. Aí só faltou realmente colocar aqui pra encher de terra de novo. Mas a lateral, Jean, eu acho que a lateral ela é inteira marrom, cara. Igual você, igual você fez ali, ó. Ela vai inteira marrom. Entendeu? Tem que fazer ali. Você quer destruir ou destruir? Pode destruir. A largura dela vai ser isso aí, mesmo se você quer maior ou menor. Não, a largura vai ser isso aqui mesmo, galera. Vai ser isso aqui. Agora, a profundidade... Profundidade eu acho que tá muito. É, a profundidade que tá perguntando, na verdade. Ah, tá. Eu acho que... Vai, quebra mais aí. Ah, então, tá bom. Acho que tá bom. Vamos só colocar ele de forma... ímpar. Tá bom. Não, par quer dizer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá certo. 14, beleza. Então show, galera. Vou delimitar aqui e vou quebrando o restante. E aí esses branquinhos, galera, eles vão acima desse marrom. Vamos lá. Galera, ó como é que tá ficando essa casa. Nossa, olha lá em cima o que tem. O Buffalo tá ostentando lá no alto, tio.
Sai daí, menino. É tipo uma gárgula, velho. Sai daí, é tipo gárgula mesmo. Tá, galera. Sai, Spiro. Deixa. Paz. Então, galera, aqui vai ser a entradazinha, tá? A gente vai subir isso aqui também. Vai ter um segundo andar, como eu falei. E vou fazer o piso agora. O Jean tá levantando, se não me engano, a parede, exatamente. Tô subindo aqui do lado. Eu acho que... Não. Cara, Jean, eu fiz errado aí, mano. Fez? É, eu acho que eu coloquei dois blocos, sendo que era um só, não é? Aí no fundo. Deixa eu ver. É, aqui, ó. Ou não? Não, na verdade, é essa aqui que tá errada. Qual? Essa de cá, ó. Esse? Essa de cá tá certa. Ela é um bloco recuado mesmo. Então faz o certo aí. Eu não consigo... O certo é contar essa parede aqui, ó. Aqui embaixo tem que tirar esse e colocar ele embaixo do branco. Como assim? Embaixo do branco? É, tá vendo, ó? Esse bloco aqui, ó, ele fica pra fora da casa, ele é recuado. Esse aqui da minha frente, ó. Na frente é a mesma coisa, ó. Ele é recuado também. Olha de cá pra você ver. Ah, Eu acho que pra ficar tá. legal, a gente podia colocar aqui também, ó. Mais um pilar aqui assim, ó. Entendi. Que ficaria igual da frente. Então bora, vamos fazer isso. Sai, bicho chato! Me esquece. Ô gato, você dá licença? Deixa eu pegar aquele bloco aqui. Obrigado. Mano, a gente tem que pôr janela e porta nessa casa aqui. Os Pokémon tá tudo entrando aqui, querendo treta comigo. Tem que colocar chão, janela. Olha isso, mano. Me esquece, gente. Esse gato maldito. Galera, seguinte, ó. Olha como é que tá ficando nossa casa. Eu fiz aqui o fundão. Olha, tanto que a gente vai ter uma visão de pôr do sol lindo, igual os Veda lá no canal de vlog. Entendeu? E eu acho que é isso, mano. Seguinte, eu vou colocar primeiro essas tochinhas feias aqui, depois eu ponho umas luminárias mais bonitas. Galera, aquele gárgula lá tá até agora ali, mano. É, e bom que ele se mexe, olha pro lado. Então ele tá pedindo, ô, gente, me tira daqui! Socorro! Eu vou tirar você daí, Miguel, pera aí. PokéRio. Ó, galera, como é que eu vou salvar o Buffalo? Ó, se liga. Vai matar ele, coitado, velho. Não, não, eu não vou matar ele. Não vou derrotá-lo. Só que eu não tô conseguindo chegar lá. Aí, boa, ó. Só um toquinho de leve, ó. Pronto. Vai ser feliz, amiguinho. Vai ser feliz, amiguinho. Então, Leo, obrigado. Obrigado por ter me salvado. O monte é muito legal. É, põe a partinha aí, tio. Eu não tenho madeira aí. Eita, qual que a gente vai pôr aqui? Da Jungle, você falou? Ó, escreve door aí no J. No J? Door. Porta, ou né? Porta, né? Você tá em português? Tá, eu acho que realmente... Deixa eu ver, ó. Jungle e Acacia, eu acho que talvez combinaria mais. Ah. Bota ela de Bird. Eu gostei do carvalho escuro, toda fechadinha, achei bonito. Aquela lá, a gente precisa achar um bioma daquelas árvores grossas, sabe? Que tem 2x2. Entendi. É, a gente... Vamos colocar um improvisado, então, hoje, só de boa mesmo. Vamos colocar uma clarinha, o que você acha? De acácia, então, hein? Então, eu tenho aqui. Você tem madeira branca? Tenho. Ah, branca? Tem. Aqui, ó. GG, galera. Acácia não, é Birch. É porta de eucalipto? Não sei, é aquela branquinha toda malhadinha. Essa aqui? Que tem aqui atrás. É, essa aí mesmo. Parece mais... Uita. Parece mais japonês. É. Tem uma papel, né? É. Ah, galera, tá show aí, ó. Tá bom. Pra início, tá bom. Depois eu troco essa portinha. Mas, galera, legal. Aí é o seguinte, fica aqui fora. Eu vou encher de terra de novo, né? Porque eu achei que minha casa ia tomar todo esse espaço, Sim. Mas acabou que não tomou. E sai de mim, choco safado. Miserável. Deixa em paz. E aí, galera, depois, com, né, a medida dos episódios, vou lá, pego areia, coloco o vidro aqui, painel de vidro. Aqui também eu vou dar uma arrumadinha, né, vou tirar isso aqui do próximo episódio também. E aí a gente faz o teto e a escadinha pro segundo andar. E aí, quando a gente encontrar o terreno de mesa, o que a gente faz? Ó, é assim que ele me agradece, né? Vem aqui querer batalhar comigo. Aí a gente coloca, galera, o telhado de laranja, tá? Aí o telhadinho fica totalmente laranja, mas com aqueles blocos de argila. Muito bonito, tá bom? Ô, Jezão, obrigado pela força aí, velho. Que é isso, mano? Tô aí. É nóis. Galera, o canal de todo mundo tá na descrição. 8 mil likes, que é sempre a nossa meta. Obrigado por tudo, tamo junto. Até daqui a pouco mais vídeos no canal. E nunca se esqueça, sorria mais, pratique o amor e busque seus sonhos. Valeu!